John is as remarkable as any world filled with mystery and magic. Quite remarkable indeed. Many centuries have passed since the first humans settled here. They all came from a faraway world, elbowing their way through an already frail peace between the old races. The elves, shadows, and Kranites, united in a government they call the League, kept these newcomers under close scrutiny. Though humans struggled to control the innate magic of this alien planet, they compensated for it with marvelous technology. Mana-fueled inventions became the foundation of a great empire. There was no end to their aspirations, which constantly incited the League's suspicion. Eventually, it could only mean war. War of ideas. War of principles. War to bring or halt the change. The conflict quickly escalated, threatening to bring an end to the world as they know it. Few places remain out of its reach. One such place is a settlement known only as the City of Bones, home to the unlikely heroes of this story. It sits safely in the desert, surrounded by nothing but sand and ruins left by the mysterious ancients. The world is more than just the Empire and the League, after all. There are things far greater, but also more terrifying than the war between them. That's what drives Malachi and Kayla to scour the ruins in search of knowledge and treasure. A pair of siblings as remarkable as the world they were born in. Quite remarkable indeed. They call themselves relic hunters, searching for the forgotten remnants of those who are long gone, hoping to learn from the past and keep whatever dangers they find safely buried under the sands. But they have a much greater destiny to fulfill. The gears of fate were put in motion long before they became pawns in this game. Fala galera, Rafa HC aqui, a gente tá jogando Dark Envoy, velho, vamos testar aqui joguinho novo. Infelizmente o jogo tá em inglês, tá? Não tem português, mas vamos lá, vamos dar uma olhadinha como que tá. Antes de começar, é claro, não esquece de se inscrever no canal se não for inscrito, dá um like no vídeo pra ajudar, porque ajuda demais. Entra no canal da Twitch, o link tá na descrição, segue pra não perder nenhuma live. Vambora, velho. Tá, movimento da câmera, não, perfeito. Temos inimigos à frente. Tá, como que eu me movimento? Beleza. Temos dois poderes ali. Tá. Escorpiões. Tá, vamos atacar. Combate basics. Entrar no modo do tático, tá. Sabuga. Toma. Por que ficou em câmera lenta assim, mano? Que bizarrice é essa? Tá, tirei do modo tático, tava no modo tático. Bizarro. Tá, mete um E. Tá. Não sei se era assim, mas tá bom. Provavelmente tinha um jeito melhor de fazer isso. Peço desculpas aí pelos travamentos e tal, qualidade do jogo, porque meu PC tá uma merda, tá? Desculpa aí. Se quiserem doar um PC novo aí, tô aceitando. Teleporte. Tá. Tem um baú pra cá. Deixa eu ver que bicho tem aqui. Não! Eu queria ter soltado essa merda. E outro bicho nascendo, mano. Cover me. They don't stand a chance.
Só isso, é só ficar apertando o botão. Nossa, é o outro. Meu Deus, vai nascer quantos? Tá. Vou pegar uma arma nova, mano. Como que eu equipo? Tá. Melhor que a nossa. Tá. Eu queria jogar com a mina, mano. Que dá pra gente ter, dar o cover, né? Mas o que, que adianta se eu sou porradeiro, mano? Não. Tá. Tiro tático, toma. Sabuga esse cara primeiro. Sai daí. Here I come. Let's get started. All right, we'll do it the hard way. Que isso aqui, mano? Vamos tentar atacar ele. Da hora, tomei dano. Eu queria jogar com a mina. Tá, vamos lá. Correu. This isn't one of those trusty old, or dare I say, ancient healing fountains. Beleza, que é isso? Recuperei a vida? Sou barulho. Cajado. Que isso? Uma nota aí. Se tivesse que eu lesse alguma coisa e colocasse o jogo em português, tá? Só fica a dica aí. Olha só. Espera, é um inimigo? Am I interrupting something? You came to the wrong place. Don't smoke it. Knock him out. É fugir, meu querido. Que cagão. Eita porra, agora eu tô tomando alguma coisa ali. Tá. Caralho, mano. Escorpião tem magia. Toma. Morto. Que já foi loteado.
Outro teleporte. Tá, a gente tem que abrir aqui. Entrar no tempo. Sealed shut. The job here is done. Killa's probably waiting for me already. Não dá? Eu tenho que abriu, tá, era só clicar ali. Ah, Micaela. Não, quer dizer, só Kaela, né, Mica? Inimigos. Toma. Ok, interagir com a Micaela. Não é Micaela, é Facaela. Mel, I swear that if you. Fine, I'll save my jokes for later. Are you okay? Yeah, thanks. Didn't expect a stun trap in the middle of nowhere. Bom, gente, esse foi aí o Dark Envoy. Eu vou encerrar no final desse diálogo. Espero que vocês tenham curtido. Não esquece de se inscrever, dar aquele like. A gente se aproxima no vídeo de uma nova live. Valeu. Of course, but I'll stop now. Strange, though. That it still had a charge left. Let's be careful. Have you found anything unusual? Eh, just a lone angry scavenger. Nothing to worry about. Right, let's check the last entrance and we're good to go.